aí é a metade do preço. São Paulo, Rio Grande do Sul. E aqui era o... E aqui era o caminho dos tropeiros. De cavalo. Cavalo. Pra andar aqui, né? Oi. Água, né? Chuva, água, aí vai. Não é cozinha. Rafael Gabresh, bom dia. Mesa do café, bom dia. Hoje a chuva pegou aqui, ó. Aqui ó, em Mafra, no encontro de detectorismo. Aqui o mano do detectorismo, Farofino, veio também. Aqui o Francisco. Olha o pessoal aqui. Cadê o Nelson, Edmundo, Gabresh. O pessoal veio mesmo. O banheiro. Era antigo caminho dos tropeiros. Por isso que tá. O chão é assim, ó. E embora pra cá. Aqui tem o rio. E aqui continuava do outro lado do rio. Aqui ó, começou a caçada aqui, ó. O pessoal tá tudo lá em cima. Um sinal de 21 aqui, ó. 21. Vamos ver o que é. Ah, já cheio. Aqui, ó. Close up. É isso aí. Sinal de 16. Vamos ver que será que é. Sinalzinho bonito, 16. Saiu ainda não. Tá enterrado aí. Vamos ver. Não, tá aqui já. Já saiu aqui.
papel alumínio. Oi! Pera lá. Pera lá, Edmundo. O que é aqui? Caminho de alumínio. Trinta e um. Lacre no pé dessa árvore aqui, ó. Finalzinho é bonito. Lembrando que eu tô em Mafra, em Santa Catarina, participando do encontro de detectorista aqui dos irmãos Marques. Saiu ainda. Mais fundo aqui, ó. Tampinha aqui, ó. Caninho. Guarda.
aqui na luta, aqui, ó. Olha o bosque lá. Dois, 53. Difícil de achar a moeda hoje, hein? Tampinha. O Nelson achou alguma coisa lá que ele tá. Ele tá com o coração na boca lá. Vamos ver. O que será que o Nelson achou? É, se não for uma moela, cara. Você acha que é o quê? Puta, cara. Vamos ver. Nossa, Zé. Cara, só pôr o dedo aqui pra mostrar onde é. Você tem o privilégio. Tá aqui, ó. Se for, velho. Será que é? Ah, é. Só pode ser. Uhul! Não, tira você. Zé, e se não for, Zé? Zé! Nossa! É um patacão, cara! Meu, pera, limpa ele. É um patacão, mas olha a cor dele. Mano do céu! Limpa ele pra ver. Eu tô com medo de limpar. Ele não patacão! Tá. Patacão! Ele não tá cor de cobre. Ele não tá cor de cobre. Zé do céu! Cara do céu! Ele tá rebatido. Não, sim. Pera aí. Eu passei aqui perto, hein? Ele tá rebatido. Patacão! Nelson! É o cara. O pessoal tá tudo lá embaixo, lá, ó. Eu falei, eu não vou filmar, eu vou deixar o Zé filmar. Vem vindo lá, tá todo mundo vindo lá. Francisco. Patacão! Todo mundo correndo lá. Corre, galera! Saiu uma pataca. Olha só. Tá vendo a cor dela? Meu Deus! Aí, Rômulo tá vindo. Ah, não, cara, isso aqui é sensacional. Meu Deus, velho. Ele tá com muita sorte, velho. Rebatido. Ele sentou pra não cair, velho. Olha. Nossa, mãe. Olha só, pessoal. É mole. Moedaço. Se não é 40, você viu então. E aí, vamos recuperar um patacão. Patacão. Parabéns. Isso é história, hein, pessoal. Do boizinho aqui, ó. Saiu aqui, ó. Uma argola com uma roldana. E essa é do tempo dos tropeiros, hein. Olha aqui. Aqui no tempo dos tropeiros. Um achado aí, ó. O pessoal tá tudo aí, cavocando. 73, 74. Tá com sinal aí, vamos ver o que sai. Já comeu um sinal de alumínio. Olha lá, já bati em alguma coisa aqui. Olha aí, ó. Um achado. É. Oi, cara, é interessante. Um prato. Parece um prato, né? É. Isso aí. Não, é uma calota, ó, da Ford, ó. Ah, não acredito. Olha o meio aí, ó.
Não era Chevrolet? Uma coisa assim? Eu. É uma Carlota que a turma falava? Uma calota, cara. Uma calota, velho. De Chevette, é o não é Chevette. Símbolo da Chevrolet aqui, ó. É. Aqui, ó. Chevrolet. Já é um negócio interessante, né? Interessantíssimo. A gente achando que era um prato. É, vou limpar depois lá. Tá aí. Aqui, ó, que saiu aqui, ó. Uma parte de uma fivela. E uma parte de uma colher, ó. Muito antiga. Muito antiga. Não sei que material que é, vou lavar depois. Ó. Pena que não achou ela inteira, né? Olha o cabo aqui, ó. Show de bola, hein? Ó, dois achados num buraco só.